E aí galera, está rolando a rifa do canal. Dê um PS2 Fat com 1000 jogos ou Nintendo Wii com 500 jogos. O sorteado poderá escolher um dos consoles. Participe! E aí galera, começando mais um vídeo. Hoje eu vou falar para vocês os meus videogames preferidos. Beleza? Vamos começar pelo nosso querido PlayStation 2, né? Me acompanhou aí ó, muitos anos, né? Eu tive o primeiro em 2004, era um Fat, né? E quem sabe a história tá ligado, né? Depois só 2011 e tamo aí 2020, consegui ele de volta, beleza? Muito bom aí, né? É uma biblioteca enorme, muito enorme, e é isso aí. Quem acompanha o canal já sabe, né? Tudo que eu sempre falo sobre o Play 2. Joe, qual que é o seu segundo preferido? Rapaz, aí pegou pesado, hein? Vamos começar pelo Dreamcast, mano. Como eu sempre falei, eu sempre quis ter ele, né? Em 2018 o Luiz deu pra gente, né, para o canal. E tá aí até hoje. Eu não instalei do Mod BIOS. Joe, que enrolação é essa pra instalar o Mod BIOS, né? Mas vou instalar sim. E vou estar jogando ele. Eu sempre jogo ele em data especial, né? Dou uma ligada e tal. Porque é um console muito legal. Beleza? Esses dois são muito importantes na minha vida de consoles, né? Vamos lá então. Mega Drive. Jô, por que esse Mega Drive 3? Porque foi o que eu joguei, né, na época. Eu tive um Multimega, ainda não consegui um Multimega. Provavelmente eu vou fazer vídeo quando tiver um Multimega. Mas esse Mega Drive é muito importante, que foi onde eu joguei muitos anos, California Games, Sonic 2, né, todos os jogos que tinha na memória na época lá, no mesmo carinha que tinha o Dreamcast que não deixou eu jogar, ele também tinha o Mega Drive, mas o Mega Drive, isso bem antes dele ter o Dreamcast, né, aí eu jogava o Mega Drive dele. Então, marcou bastante o Mega Drive pra mim, meu terceiro preferido aqui, né. Como eu não tenho muitos consoles, né, vou falar dos que eu tenho aqui e dos que eu gosto. Alguns eu acabei descartando, tá? Vamos lá, então. Play 1 Classic. Joe, por que você gostou do Play 1 Classic? Me chamou a atenção pela praticidade dele. Velocidade também, né? De carregar os jogos, tudo. Quando ele tá no esquema, com HD e tudo, fica show de bola. Deixei ele aqui no plastiquinho tudo certinho. Vai vendendo. Quase vendendo. Não tem muito o que falar dele, porque é muito bom, muito bom. Muitos julgam, né? Por falar que é tipo um Raspberry, não sei o que. Pra mim valeu a pena. E vamos para o outro aqui. O Nintendo Wii, gente. Esse é o último Nintendo Wii. Rapaz, em um ano de Play 3, o Wii me chamou mais atenção do que o Play 3, sabia? Não sei se é os jogos, a forma, é como se fosse um Play 2, no caso ali, a praticidade, sabe? No Play 3 tem que ter um monte de coisa pra fazer, claro que roda um monte de coisa também o Play 3, mas eu gostei mais do Wii do que do Play 3. Quando eu conhecer mais jogos, fizer um ano de Wii, vou fazer o vídeo também. Mas foi o console que eu mais gostei da Nintendo até o momento. Esses aqui são até o momento, né? Porque se eu conhecer outro, vou acabar gostando mais do outro, né? Naquele momento. Então esses são deste momento atual, né? E eu ainda falava assim, mano, se um dia eu for ter um Wii, tem que ser o Wii preto, tá ligado? É que eu acho mais legal. E veio dois Wii preto, né? Então é isso. Então deixa aí nos comentários quais os consoles que vocês mais gostam, né? Que eu vou estar aí nos comentários. Quem quiser participar da rifa, que vai ter Play 2, né? Que vai ter Wii e Play 2 Fat, né? Entre em contato no Facebook, Instagram,
que lá vai estar os dados. Qual o melhor método para vocês? Se é Caixa, Bradesco, Itaú, beleza? É isso. É. Acabei descartando o Play 3 porque eu ia colocar o Play 3, mas o Wii me chamou mais atenção, como eu disse. Né? Não sei porquê. Na verdade eu sei, né? Mas. Cada um tem seu gosto, certo? Então esses 5 são os meus preferidos. Beleza? E é isso aí. Um abraço!